Hoje os dias vão passando feito cometas no céu. São as páginas virando de uma história no papel. Vejo que já foi um tempo que me traz recordações, quando a vida em movimento vem trazendo as estações dentro dos seus corações. Dentro dos seus corações. Hoje tudo é diferente, amanhã também será. Uma estrela que se acende, outras que vão apagar. Vejo um mundo que dá voltas, despertando as emoções, sempre trazendo de volta nossas quatro estações dentro dos seus corações. Dentro dos seus corações. Porque tudo sempre vai ser.